Moradores da Zona Oeste de Joinville têm a oportunidade de um sábado de muito lazer e cidadania. Diversos serviços estão sendo oferecidos em uma ação social que conta com o apoio de diversas entidades. E olha, teve até casais apaixonados, que foram o quê? Dar o sim, lá no evento. Veja aí. Já é a sexta edição desse projeto, que ocorre duas vezes por ano aqui em Joinville. Todo o esforço dos voluntários tem como recompensa a alegria das pessoas que já foram impactadas por tantos serviços que são oferecidos. Confecção da carteira de identidade, orientações de saúde, orientações assistenciais, atividades recreativas e culturais, exposições e o casamento comunitário, que nessa edição teve mais de 60 casais inscritos. Olha esse casal aí, já estão juntos há 14 anos e agora chegou a hora de oficializar esse amor. Ah, eu estou emocionado. Há tempos a gente já programava um casamento. Quando eu conheci ela, o primeiro dia eu já pedi ela em casamento, né? Então demorou um pouquinho, mas está se concretizando hoje. Eu só tenho a agradecer, porque a gente também não tinha condições no momento de fazer um casamento. Então a gente está muito feliz. E aí, muito amor então, celebrando hoje? É, amor, né? Amor, paixão. A paixão vem no início, o amor, o respeito, que vem a se complementar, né? Então tá. O beijo no noivo é só depois, né? Só depois. Não, mas pode dar um selinho agora. Tem... Ah, é? Dá pra dar um selinho? Dá um selinho. Ah, olha o tamanho da cuca que foi servida para os convidados. 290 quilos de massa e 35 metros de extensão. As escolas estão bem receptivas. Abrem as portas para receberem as famílias dos bairros. Aqui no Morro do Meio, não é diferente. O trabalho na Escola Municipal Professora Elizabeth von Dreyfus é feito com bastante antecedência. Foi um trabalho desenvolvido ao longo de semanas, com palestras, com entidades parceiras, com os alunos diretamente nas salas de aula junto aos professores, palestras que vão acontecer antes e depois do evento, durante o evento vários serviços prestados à comunidade, nós tivemos vários atendimentos às famílias antes, atendimento com... auxílio com as famílias em relação à assessoria para o casamento, orientando, orientando também em relação a temas pertinentes em sala de aula. Então esse evento aqui vem somar para trazer a família perto da escola, né? Trazer a família para dentro da escola, porque nós acreditamos que família e escola é parceria que dá certo. Essa é a verdadeira festa da família. Hoje estamos aqui inaugurando um espaço maker, uma série de serviços estão sendo oferecidos à comunidade. Vamos ter um casamento comunitário. A família inteira está aqui, desde os bebês, as crianças, as pessoas adultas, enfim, a comunidade comparece densamente a essa ação. Para quem organiza todo esse trabalho, os resultados só mostram o quanto é gratificante se unir em prol do próximo. Hoje, contando com mais de 400 voluntários, nós temos então aqui questões culturais, nós temos médicos voluntários que vão tratar e oferecer dicas de saúde para a comunidade, questões de saúde bucal, nós temos um palco cultural que vai fazer com que os talentos da comunidade estejam aqui se apresentando, valorizando realmente aquilo que é do Morro do Meio.